Gilson Colares Visagismo e Beleza. E hoje eu estou aqui com a Dani Serpa, maquiadora, super maquiadora, o Gilson. Dani, além da maquiagem, tu faz muitas outras coisas, não é? E hoje a gente vai mostrar uma permanente cílios, é isso? Isso aí. A Sabrina tem os cílios super longos, mas eles não são curvados, eles são retinhos, como se fosse um toldo. Então, o que... Um toldo, tu viu? É verdade. Agora, cada vez que ela se olhar no espelho, ela vai se lembrar disso. Eu nunca mais vai esquecer. E daí o permanente de cílios, ele faz essa curva, né? Ele curva os cílios sem deixar aquela marca do curvex, que o curvex dá uma mastigada nos cílios. Ele dá uma amassada quando não quebra. Isso, não é? Quando não quebra. Então a gente curva eles pra cima e pinta também. Então é um procedimento que dura um mês e meio a dois meses. Tá. A tintura dura em torno de 30 dias. E ela não precisa mais se preocupar em ficar botando cílios postiços. Botar rímel também, só pra reforçar. Só pra reforçar. A gente botou um pouquinho de rímel só pra mostrar bem o resultado. Tá. E ficou super bonito, porque ela tem um cílio longo, super natural. E mega natural, né? É. E difícil. Desculpa, eu tinha interrompido, mas o meu cílio, ele é, como ela falou mesmo, ele é muito reto e é difícil de aparecer, porque ele não tem essa curvatura natural, então ficou... Pois é, quando eu cheguei eu até achei que ela tava de cílios. É, porque ela tem os cílios longos, é super bonito os cílios natural dela. E quanto tempo a pessoa precisa pra fazer o procedimento? Porque às vezes a gente quer sair do trabalho, marcar... Sim. É uma hora e meia pra fazer o permanente com a tintura. Se for fazer só o permanente, se a pessoa já tem os cílios... pretinho, não quer fazer a tintura, uma hora. Não, perfeito. Então agora tu sabe que em um mês e meio vai estar assim. Nossa, perfeito. Ficou perfeito, eu disse pra ela até. Eu gostava muito de usar os cílios postiços, por quê? Porque eu passo mais trabalho usando o rímel do que usando os cílios postiços, porque o rímel até eu conseguir virar os meus cílios agora. É verdade. Não, e tem uma questão, assim, que a gente vê muito na internet hoje, que é a questão do cílio, aquele volume russo. Uhum. Eu acho lindo, mas eu tenho algumas restrições, porque o volume russo ele fica lindo no primeiro dia, nos primeiros dias, e depois tu vai tendo falhas, não é? Eles vão caindo. Qual é a tua opinião sobre isso, Dani? Eu não gosto muito, porque eu acho que estraga um pouco os cílios. É, eu achei que era só eu que tinha essa impressão. É, ele estraga um pouco os cílios, porque ele é um peso, né? E a pessoa não pode ter os cuidados que tem, geralmente. Claro. Não tem como se enfiar embaixo do chuveiro, tem que ter muito cuidado. E acaba estragando um pouco os cílios. Não, e quando cai alguma coisa, tu vai ficando com falhas. É. Então tu tem que estar... fazendo o retoque sempre, né? Eu acho válido pra uma pessoa que vai fazer uma viagem pra um lugar frio, que não vai entrar em piscina, que não vai entrar, né? Mas na metade da viagem tu tá assim, na metade das pessoas. Tem que ter muito cuidado. Exige, é muito, muito trabalhoso, né? É muito trabalhoso. Também tá meio refém, né? É muito trabalhoso. Pois é, e cabelo, Gilson? Bom, eu na verdade tô aqui, eu acho que eu tô só participando, pra fazer especial. Não, mas ele tem que fazer. Não, é só pra dar um toquezinho, assim, ó. Dizer que vem novidade por aí, né, Sabrina? Estamos ansiosos. Não vou dizer o que a gente vai fazer, não vou falar de cor. Mas a gente vai mostrar. Não vou falar de complemento, mas a gente vai mostrar, exatamente. Então, um dos primeiros passos hoje das mudanças da Sabrina foi o permanente cílio com a Dani. E o cabelo, no decorrer dessa semana, a gente vai começar uns processos aí diferentes. A Sabrina é uma pessoa pública e essas transformações, elas fazem parte, não é? Eu acho que a gente tem que acompanhar as tendências, as coisas que estão acontecendo. Porque eu acho que quem acompanha a gente espera por isso, não é? E a Sabrina vai ser muito corajosa. E vai ser muito assim, ó. Realmente, vai ser uma mudança bem radical. É, eu já sei que vai acontecer bem significativa. Já usasse assim como vai acontecer, Sabrina? Olha, uma parte sim, outra parte não. Não sei se é. Uma é novidade total, né? A outra já uma coisa que ela já usou. Mas assim, isso que a Carmen falou de mudar, assim, de radicalizar, isso é muito bacana. Mexe com a autoestima da gente. Só que assim, é importante procurar um profissional qualificado. Porque senão, ao invés de elevar a tua autoestima, Então eu acredito muito aqui. É a mesma coisa que tu fazer permanente de cílios com uma pessoa que não tem a experiência da Dani e tu sair sem os cílios. Não, e eu acho que essa permanente de cílios vai cair muito bem com o novo visual dessa Dani. Com certeza. Não é? Porque...
tem coisas que a gente tem que ter determinado cuidado, sabe? Que eu me lembro muito da Júlia, minha filha, que ela diz assim, quando eu tô na dúvida, corto o cabelo, não corto o cabelo, ela diz assim, mãe, tu é loira, tu é bronzeada, tu usa cílios, com o cabelo comprido vai ficar demais, então corta. Não é? Então, é harmonia. Claro que isso também tem a ver com a idade que eu tenho, que é muito distante da idade da Sabrina. E momento também. Mas tem um momento que a gente está vivendo, né? É o momento também. O mas tem muita eu acho, Sabrina, assim, pela experiência que eu tenho, acho que a Sabrina vai ficar mais linda ainda. Com certeza. Né? As pessoas estão curiosas. Curiosas. Como é que vem? A gente já vai ver isso, Gilson. Com certeza. É? Então, ó. Semana que vem, Sabrina, quero te ver, hein? Então, linda, loira. Talvez. Será? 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 Então aguardem as cenas dos próximos capítulos. E hoje, então, a gente conversou com a super maquiadora Dani Serpa, aqui do Gilson Colares Visagens Beleza, com o Gilson aqui, que é meu parceirão já há tantos anos, e com a Sabrina, que ó, vai embarcar numa... num caminho sem volta. Semana que vem a gente vai ler o cabelo novo da Sabrina e acho que a gente vai querer um depoimento do marido. O que, que tu acha? Ah, interessante. Interessante. Pode ser, Sabrina? É, pode ser. A opinião masculina acho que é boa, né? É bastante importante a opinião do marido, com certeza. É, mas eu acho que vai ter muito... Nesse caso específico, nesse sim, nesse caso, né? Específico, sim, né? Então tá. Então aguardem semana que vem. E se você quiser também fazer uma super transformação, começar um ciclo novo na vida, porque uma transformação, ela é tudo de bom, ela deixa a gente renovada, ela parece assim um recomeço. Vem aqui pro Gilson Colares Visagens Beleza, porque aqui, gente, a gente tem pessoas especializadas, como a Dani, como o Gilson, e que não vão fazer brincadeira, ó, na sua cabeça, no seu rosto, vão fazer tudo com muita responsabilidade. O Gilson Colares fica aqui na Carlos Traim Filho, número 565. Ah, acertei! Com manobrista, com estacionamento, com segurança, tudo aquilo que a gente ama.